Give me one more night. Just give me one more night. Give me one more night. You know I can't wait forever. I've been trying all so long to let you know. Let you know. If I stumble or if I fall, would you help me back so I can... Olá pessoal, tudo bom? Hoje eu vim mostrar para vocês a minha flor magnólia. Achei que ficou legal. No caso, essa flor aqui, magnólia, ela no caso não existe na natureza. Esse frisador fui eu que fiz. Eu achei que ficou bacana. Ficou uma flor bem grande. Bem legal. Frisador da magnólia. Como eu disse, esse frisador que fui eu que fiz. Para folha, eu vou estar usando também a folha da magnólia. Também fui eu que fiz esse frisador. Para o miolo, eu vou estar usando a sépala. E também a sépala da magnólia, eu vou estar usando a sépala da rosa. O frisador também fui eu que fiz. Peça minha. Para frisar, eu vou esquentar aqui o EVA, cortei um pedaço um pouco maior do frisador. Ficando assim o frisado. O EVA que eu estou usando aqui é de 1,5 mm. Para a folha também é um EVA de 1,5 mm e eu recortei usando a parte de baixo como molde. Assim o frisado. Agora eu vou frisar a sépala. Eu cortei aqui um EVA. Esse frisador ele tem uma marcação aqui, olha, para a gente poder saber o lado certo de encaixar. Essa sépala aqui ela é bem bacana. Vou frisar aqui a sépala também para fazer o miolo da nossa magnólia. Eu gosto de estar usando essa sépala aqui para fazer miolo de flor. Para recortar é bem simples.
fundo assim. Pede tua mãe lá pra botar o desenho pra tu. Não, não balança aqui não, Bruno. Desculpa. Ficando assim acerta. Pétala da magnólia. Bem grande essa flor. E bacana esse pisado. Para pintar, eu vou estar usando a tinta óleo 330, violeta permanente, o miolo laca de garança 345, e também para a flor é laca orquídea 335. Também vou estar usando secante de cobalto. Vou aqui umedecer a minha espuma no secante de cobalto. Vou pegar o 330, bota pouca tinta na espuma. Aqui na beirada eu vou escurecer. Os dois lados. Ficando assim. Com outra espuma, vou vir com 335, laca orquídea, um rosa bem clarinho. Coloquei um pouco a tinta, claro que a tinta e a cor você vai decidir. Ficando assim. Para o miolo, eu fiz um aqui, olha, eu pintei também essa cor escura, esse violeta aqui escuro. Dos lados. Aí eu quis dar uma, deixar um pouco vermelho a ponta. Eu passei o 345, fica vermelho assim a ponta. Só nas pontinhas mesmo, pra dar aquele detalhe. Ficando assim. Pra folha, eu vou colar aqui o arame. Esse arame eu tenho disponível. Ele tem 15 centímetros e vem 100 unidades. Vou colar aqui o arame atrás da folha.
passando cola aqui. Aqui é bem bacana. Para montar a flor, eu vou montar ela com 10 pétalas. Adiantei aqui as outras e vou montar ela em cima dessa sépala aqui. Vou passar um pinguinho de cola em cada pétala da sépala aqui e vou vir aqui, olha, e vou colar a minha pétala da magnólia. Em cima aqui da sépala. A montagem é bem simples. Ficando assim. Repara que é uma flor bem grande. Agora eu vou intercalar as outras 5, intercalando com as 5 que eu colei primeiro, olha. Mas aí, se você quiser, você pode também estar colocando umas pétalas. Eu achei que com 10 pétalas ficou bem bacana. Olha, ficou bem grandona essa flor. Aí já tá o acabamento, passei a para trás. Para fazer o miolo da magnólia, eu fiz com esse pistilo aqui. No caso, ele é feito de gesso. Eu coloquei o nome como peão universal, porque aí serve para a gente estar fazendo qualquer tipo de flor grande. Por isso que eu coloquei o nome de peão universal. No caso, é esse molde de silicone aqui. Dá para a gente estar fazendo 5 miolinhos ao mesmo tempo. Aqui eu tenho uma caixinha, papelão. Vou colocar aqui o meu molde. Antes disso, é bom a gente estar untando. Eu tenho aqui a vaselina em pasta. Eu gosto de estar sempre untando para a gente poder estar desenformando melhor. Aqui com o dedo mesmo, eu vou passar um pouquinho de vaselina no molde. Eu fiz uma mistura aqui de gesso. É bom a gente estar fazendo uma mistura assim, não muito grossa, nem muito fina, muito ralinha. Só eu me tornar aqui, olha, enchendo aqui a forma. É bom a gente dar uma batidinha para o gesso pegar todo o detalhe do molde. Uma espátula, venho aqui, limpo aqui, ó. O gesso, ele seca rápido e depois que ele tá bem seco, ele fica bem levinho. Tô com arame aqui número 18. É importante a gente tá fazendo um gancho na ponta desse arame. Vem com uma tela, essa tela aqui é aquelas antenas antigas, antena parabólica. Mas você encontra fácil em casa de material de construção, a tela.
Não dessa aqui, né? Mas vocês encontram uma tela bem fininha. Vou deixar aqui secar o miolo. O papa, passo a passo, eu já tenho adiantado aqui. Para dar um detalhe legal nesse estilo, eu poderia estar pintando ele normal com tinta PVA, tinta óleo, qualquer tipo de tinta, tinta de tecido. É importante que esse miolo esteja bem seco, uns 3 dias mais ou menos ele já está pronto para pintar. Esse aqui eu vou fazer diferente, eu vou passar cola branca nele, um pouco de cola branca. Aqui eu poderia estar passando café, pó de café, né, no caso. E só que esse aqui eu vou passar farinha de mandioca tingida com anilina e etanol. No caso, essa daqui. Ficando assim. Tá bem bacana também, dá um detalhe bem legal. Vou aguardar secar e a gente vai montar a flor. Certo, para montar a flor eu vou pegar 2 sépalas dessa e vou colar uma parte com a outra aqui, como se eu fosse mesmo usar ela como sépala, fechando aqui, olha, desse jeito. Aqui atrás eu vou tirar esse excesso, porque eu não vou precisar, né? Olha. Colando uma parte com a outra. Aí eu tiro o excesso aqui do EVA, ficando assim. Agora eu venho com aquele pistilo que eu fiz. Passo cola aqui embaixo no pistilo. Guardando a cola secar, ficando assim. Vou intercalar uma sépala com a outra, vou passar cola aqui embaixo também, intercalando uma sépala com a outra. Thank you very much. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Ficando assim. Well, we got lots of time to call in. Whether you'll get through or not, it's another matter. Please God, do we have someone on the line now? Venho aqui na minha magnólia, passo cola aqui embaixo. Hour of my life, I think. Do we have someone on the phone? Hello. Oh, hello. E fecho. Hello. Apertando bem aqui atrás. You're just as surprised as I am. What can That's I do? Amazing. For? Well, you're through, so let me hear what you sound like. Ficando assim, a nossa magnólia. Para folha, eu vou estar tingindo a minha folha. The first concert I ever saw you in cost 2 and 6 pence, but yeah. Desculpa, fui lá buscar minha tinta com etanol. E anilina. Essa mistura aqui de anilina com etanol é sempre bom. A gente está colocando tinta de tecido também. Aqui essa mistura eu fiz 500 ml de etanol, 2 vidrinhos de anilina e 2 vidros de tinta de tecido na cor verde musgo. A tinta de tecido é bom você colocar para não desbotar depois.
que a anelina, com o tempo, ela só, ela desbota, ficando assim. Repara que o EVA já é verde e tingindo, ele muda, olha, ele escurece um pouco. Eu rodo aqui para tirar o excesso, ficando assim. A montagem é bem simples. Eu vou estar dando um acabamento aqui com a fita floral. Aí eu vou escolher aonde que eu quero colocar as folhas. Eu vou estar usando a fita crepe. Vou colocar uma folha de frente para outra. A fita crepe aqui, ela é bom que ela é boa que segura bem a folha, no caso a folha, o fogo, e vem dando um acabamento com a fita floral. Ficando assim. Just made you turn around and see me cry. There's so much I need to say to you, so many reasons why. You're the only one who really knew me at all. So take a look at me now, 'cause there's just that. Pessoal, ficando assim o nosso arranjo. Espero que você tenha gostado. Com uma flor bem grande. É isso aí, pessoal. Até o próximo passo a passo.